Só que eu tive que tirar sangue de amizade. Você é maluco, é um homem paralelo, é um moleque. A pessoa falou que não tem conceito, que não faz. Estou aqui trabalhando nessa fonte. A fonte não só estava liberal, mas não tem muito estranho. Sancionado. Dia parece esmorecer, perambulando longe cada dia, sem ter fim pra minha vida.
Final Fantasy Remake. Missão: encontrar os discos. As pessoas estão voltando à rotina fora de casa. O poder da música.